Tô adorando aqui esse lugar. A cidade é incrível, sério. É linda demais. Tô adorando mesmo. Desde temprano, la niña reza. Que legal, filha. Só não precisava ter ido tão longe, né, filha? Ah, pai, mas você sabe meus planos. Você sabe que eu gosto de viajar e que agora eu quero trabalhar para guardar dinheiro para estudar. E agora também eu já paguei 3 meses de aluguel, então. De sus encargos, cierra los ojos para no mirarse. Imam ja tetku, a nerd, pa možda jednog dana i ja preselim gore. S ovom bojom ćeš se uklopiti, završi. Dođeš tamo, taksi i stani, momci padnu u koljena. Hvala. You should. I mean, you should come. Now you have a friend in America, so... Yeah, now I can come. You have yeah, a now guide it's easy. And... It's easy, exactly. Yeah, no problem. Yeah. Thank you very much. Exactly. I think... I'm in love with my best friend. And I don't know what to do because the person is leaving in 2 days, like moving to another country. I don't want to take advantages of our friendship or put pressure, but what's that change?